Para sonhar, não existe limites, não existe rodeio. Basta sonhar, acreditar nos seus sonhos. Não existe nada para sonhar. Não existe, tá? Você não vai realizar seu sonho. Você vai. E como vai realizar seu sonho? Tá? Sabe por que eu estou dizendo isso? Como vai realizar seu sonho? Essa menina, gente, tá? Tá pedindo ajuda para comprar uma casa. Ela tem um sonho de comprar uma casa. Ela vai conseguir, tá? De comprar uma casa. Ela tem o sonho de chamar na faculdade. Ela chamou na faculdade. Ela está estudando psicólogo. Ela vai conseguir. Por isso eu disse para vocês: não existe limites no seu sonho. Ela não tem que meio de arriscar. Tá? Ela não parou no tempo. Ah, só porque eu sou uma pessoa com deficiência, não paro no tempo, não. Ela não parou. Ela correu atrás. Tá? Ela achou nas faculdades. Tá? Sem vergonha, sem nada. Hoje, ela conseguiu, se chamou, passou na UGS. Então, gente, por isso disse para vocês, no início do índio, não existe sondinha, tá? Para acreditar no seu sonho, tá? Ajude essa menina, gente, tá? Comprar uma casa própria dela, gente, tá? Ajude. Mesmo, tá? Conto com vocês, tá?